Fala galera, tudo beleza? Ramon Santana mais uma vez presente no Salão Moto Brasil, que é o maior evento de motos do Brasil. E dessa vez, pessoal, na 11ª edição do evento, que eu vou mostrar pra vocês as novidades, o que mudou e tudo que tá presente por aqui, galera. Porque tem show, tem espaço para as crianças, tem estante de moto, concessionária, tem tudo, pessoal. Então você vai acompanhando, já vai deixando o like e vem curtir o Extraordinário comigo. Bora, galera! Exatamente, do Salão Moto Brasil, dona Rafaela. Aí, tamo junto, rapaziada. Olha como é que tá o salão. Mano, muito cheio de exposição. Diretamente com o Jojoba aqui, ó. Qual é a moto mais bonita que você achou no evento? Cara, a mais top, o que eu achei, do meu gosto, certo, é a 900, 2 cilindros da BMW. Da BMW, né? Top. A moto tá ali nas E você, Fael, qual a moto que você mais achou da hora aqui, meu irmão? Cara, pra mim a moto que conquista meu coração é, pode ser antiga ou nova, a NC750X. Que moto, né? Que moto. Irado, e eu acabei de chegar, galera, então vamos ver aí. Vou passar pra vocês a minha opinião, mas vamos ver a moto dos amigos aí que eles escolheram. 900, 2 cilindros e o amigo aqui vai mostrar, ó. Olha lá. Esse setor aqui, ó, o pessoal tá competindo pra ver qual é a moto mais bonita do evento, customizada. Pega a visão nos detalhes. Cara, é muita moto sensacional, sério. Tá maluco, pessoal. É muito bonita mesmo. Aí, olha essa aqui. Você tá doido, pessoal. Galera tava falando comigo da moto de ouro, que é essa aqui, ó. Pega a visão. Mano! Porra! Tem até segurança, né, meu chefe? É de ouro essa daí, né? Cara, muito linda, pá, maluco. B450 essa aqui, né, Jujoba? Essa B450 é, o cara fez Speed Race também. Estilo Speed Race. Botou. Pô, ela é alta, também, né? É. Botou painel de CB500. Painel de CB500. Painel de CB500. Botou roda aqui do original. Irado. Cortou só o quadro traseiro também pra fazer. E botou o tanque. Irado, irado isso aqui, hein? Essa daí é qual, Jujoba? É uma CB500, tá ligado? Só que fizeram ela Speed Race. CB500 Speed Race, pessoal. Topzera mesmo. Top. Parece a moto do Capitão América. É, botaram a suspensãozinha, cortaram o quadro traseiro aqui, ó. Refizeram o quadro traseiro, botaram a Speed Race nela. Maneiríssimo, galera. CB500. E tá concorrendo, hein? A rapaziada da LF tamo junto. Exército, tá ligado? Modelo Exército aqui. É. Caralho, que esse fundo de ar esportivo lavado humilhou, mano. Ah, e o fundo lá é jetável, mano. Injetável, né? É injetada ela, injetada com filtro já lavável. Olha a descarga feita em inox, né? Cara, que coisa linda. Esse cara aqui dedicou pra caramba, foi uma parada diferente. Correia dentada. Correia dentada? Correia dentada. Irado. É. Pô, isso aqui é 100 mil quilômetros pra trocar. Irado, pessoal. Muito maneiro mesmo. O que os amigos me atentaram? Olha como é que ela era. Como é que ela era, hein, pessoal? E o resultado depois da transformação da rapaziada, galera. Da LF Custom. Galera, gente boa pra caramba. Conheço o pessoal de lá. Sério, eles arrebentam, pessoal. Chega muito perto, não. Respeita a imprensa. Respeita a imprensa. Respeita. Respeita aí. Mano, aí, vou te falar. É sempre muito bom te ver, meu chefe. Mas esse tênisinho, pai, branquinho. Ai, carica. Que andar de moto. Mano, que irado, irmão, que irado. Na moral. Aí, rapaziada, tá presente, ó.
Tamo junto, tamo sempre junto. Presente, mais um ano, graças a Deus. E aí, Fael Fragoso, gostou de qual moto, irmão? Uma Triumph Daytona 2009, é a minha. A melhor moto da vida, é a minha. De 4 tempos, refrigeração a líquida, 3 velas de ignição com 40 cavalos de potência, pessoal. Moto sensacional, do qual dá a possibilidade da moto ficar muito econômica. E o preço é muito acessível, né, galera? Tá saindo por apenas R$24.200.
Vai lá, Jojoba, o que você achou dessa Royal Enfield, meu parceiro? É, estilo retrô, tá ligado? É uma motinha que tá pegando geral hoje, todo mundo tá querendo os coroas, os rapaziada mais nova, porque o estilo de roubo é fraco, não tem, entendeu? Ninguém quer roubar uma moto dessa, mas é uma moto boa, motor, eu acho muito maneiro, que a tampa já vem cromada, já vem com estilo maneiro já o motor já, meio arredondado aí, tá vendo? Irada. Estilo retrô mesmo, né? Royal Enfield. Essa moto aí que é chiclete. Aí. 360. É um Trident. É mesmo, cara. Isso aqui é a meiota? 66. 14 litros. 189 quilos. Caraca, meu chefe. É o poder, mano. É o poder. Isso aqui. Tiger 660, mais uma. Baixa. Vê se pode. Isso aqui é novidade pra caramba. Olha, Rafael, o que você achou da moto? Cara, achei ela extremamente confortável. A altura dela é fenomenal. Eu tenho 1,70, depende de quem mede, a altura, eu tenho 1,69. Pra minha altura ela é perfeita, cara. Eu botei os dois pés no chão. Parece que é uma moto muito confortável pra pilotar. Obviamente tem motor. Sim. São 3 cilindros pra 600 cilindradas, pai. Então, aqui tem. Eu compraria. Olha as ondes, cara. Essa moto aqui, que eu só vejo na internet, tá presente. Queria mandar um salve aí pra galera da Suzuki, também a galera da Fonte desse stand aqui. Pô, achei vacilo isso, cara. Todas as motos das outras marcas pode sentar, você pode mexer, tá ligado? Mas nessa aqui, você não pode, cara. Pô, adoraria. Olha essa aqui ficou muito top, galera. 30 mil, qual o valor dela? 30 mil. Mas eu achei isso daí vacilo, tá ligado? Porque, mano, se a moto tá no stand, cara, a gente tinha que, sabe, mexer nela e sentar. Aí eles colocaram aqui, ó, por favor, não sente. Aí tu fica, pô, sabe? A gente tá aqui pra poder experimentar, né, cara? A gente não tem muita oportunidade, né, pra poder encontrar essas motos, principalmente agora que estão chegando, novidade. É, até mesmo na rua, tem muita moto dessa aqui que você não encontra na rua, tá ligado? E pô, você tendo a oportunidade de vir num evento grande, olhar a moto e não poder sentar nela, cara, pra sentir o peso, a sensação, cara, eu achei isso daí bem, bem chato, cara. Fala galera, tudo beleza? A situação é a seguinte, estou aqui no Salão Moto Brasil, 11ª edição, diretamente do stand da GTR, pessoal. E olha só, nada mais, nada menos do que Sula vai explicar pra vocês toda a situação, minha amiga. Fala pessoal, boa tarde. Estou aqui para falar um pouquinho de GPR. GPR é um curso de aperfeiçoamento para motociclistas ministrado por profissionais altamente qualificados. Vou deixar aqui embaixo o Instagram, tá? Para você que é meu seguidor e quiser fazer o curso e aperfeiçoar sua pilotagem, tem o cupom SULA10. Corre para cá e aproveita. Bora, pessoal. A primeira é pra baixo, o resto é pra cima, hein? É isso aí, pessoal. Então, bora.
deixa o like, se inscreve e vambora pra mais aventura com o Ramon Santana. É nóis!